İşte gerçek aşk. Gece uykuya dalmakta zorlanıyor musunuz? Sevdiğinizle bakışlarınız buluşunca yüzünüz kızarıyor mu? Hira, abim burada bile değil şu an. Kızarmış olamazsın. Kaşında da. Sevdiğinizi gördüğünüzde veya ona dokunduğunuzda kalbiniz hızlı hızlı atıyor mu? Para ficar por dentro de tudo o que acontece na novela Cativeiro, deixe seu like nesse vídeo. Inscreva-se no canal e ative as notificações para ficar por dentro de tudo que vem por aí na série. Hira está percebendo o amor que sente por Orhun. Ela estava em dúvida sobre o que sentia, mas Nursah vai ajudá-la a entender o que sente por Orhun. Orhun se recuperou do ferimento e recebeu alta do hospital. Hira, sua esposa, não o deixou por um momento. Orhun fica feliz em ver Hira ao lado dele. Senti-la ao lado dele fez com que Orhun se recuperasse mais rápido. Depois que Orhun e Hira saem do hospital, eles vão para a mansão. As pessoas da mansão esperam por ele na porta. Orhun vai para seu quarto depois de falar com eles. Hira está com ele, as cobras estão olhando, enquanto Hira está seguindo cada movimento seu. Quando Orhun chega à escada, ele para de segurar o ferimento. Hira, que está ao seu lado, toma susto e segura em seu braço. Orhun a olha e percebe o quanto ela o ama, e se preocupa com ele. Quando Hira agarrou o braço de Orhun pareceu zangado com ela a princípio pois ninguém poderia ajudar Orhun Demir, mas quando ele vê que é Hira quem está segurando seu braço, ele imediatamente suaviza seu olhar. Quando Hira o vê olhando para ela assim, ela fica imediatamente com medo e desvia os olhos dele. Enquanto isso, as pessoas da mansão estão observando os dois. Orhun vai para seu quarto e quer descansar. Nursah faz um questionário, falando de como identificar o amor verdadeiro. Nursah pega Hira e a leva para tomar um café. Na sala, Nursah faz um teste de quanto você está apaixonado por ele na revista. Embora Hira não queira isso, ela aceita porque Nursah pediu. Nursah começa com a primeira pergunta. Você está tendo problemas para adormecer à noite? Hira não consegue responder, mas começa a se sentir envergonhada. Nursah continua suas perguntas e pergunta se seu rosto fica vermelho quando seus olhos se encontram. Mesmo quando Hira ouve essa pergunta, seu rosto fica vermelho e leva a mão ao rosto. Quando Nursah vê Hira naquele estado, Hira sorri. Nursah diz, meu irmão nem está aqui, você não pode estar corando agora. Quando Hira ouve isso, ela gagueja e inventa desculpas dizendo que está coçando. Depois disso, Nursah continua sua pergunta e pergunta se Orhun é a única pessoa em sua mente antes de dormir à noite. Essa pergunta pega o coração de Hira e ela responde que sim, sem perceber. Nursah olha para ela. Hira, por outro lado, está muito envergonhada por ter dado essa resposta. Quando Nursah vê que Hira está envergonhada, e continua as perguntas, Nursah pergunta a ele se seu coração bate rápido quando você vê e toca seu ente querido. Hira faz um teste tocando Orhun, enquanto ele dorme e diz, meu coração está batendo mais rápido, não pode ser. Quando Hira toca Orhun, ela percebe que seu coração está batendo rápido, ela não consegue se manter em pé. Hira cai e desmaia. Orhun ouve o som e acorda de seu sono. Quando ele vê Hira no chão, ele imediatamente a pega e agarra. Eles ficam se olhando, Hira não sabe o que dizer. Será que eu te amo vai sair da boca de Hira no próximo capítulo? Veja tudo aqui. Meryem é jogada na floresta, após Harika esfaqueá-la e enrolá-la em um tapete. Meryem acorda pela manhã e rasteja para fora do tapete. Meryem perde muito sangue, mesmo assim ela tem força, e consegue sair. Kenan começa a procurar por Meryem em todos os lugares. Quando ele não consegue encontrar Meryem, ele pensa que foi Harika. Kenan enfrenta a cobra, ele diz que quer saber o que ela fez com Meryem e dá um soco da mesa. Harika diz não saber onde está. Enquanto isso, Meryem continua a rastejar pela floresta coberta de sangue. Esperamos que Meryem seja encontrada logo, e conte tudo para Kenan, para que Harika seja presa e pague pode todo o mal que fez a eles. E que Meryem e Kenan fiquem juntos. Assim como Hira e Orhun, que já estão apaixonados, só falta declarar um ao outro. Se você também quer isso, deixe um coração nos comentários. Ainda não acabou, uma nova notícia da novela acaba de sair. Clique em um dos vídeos que está aparecendo agora na sua tela. Deixe seu like no vídeo. Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. E ative o sininho de notificações para saber tudo o que vem por aí em Cativeiro. E até a próxima!